Esse é o canal Ednelson Oliveira Pinto. E esse vídeo tem o seguinte título: E agora, Brasil? Divaldo Franco, você está sabendo o que aconteceu? Aqui estão os números. Olha só. Notemos esses números. São surpreendentes. A mansão do caminho, com seu complexo educacional e assistencial, de fato é admirável. A mansão conta com 50 edificações. 50! Dá para ter uma noção do que é isso? Fora as construções em andamento, distribuídas em ruas, bosques e lago, onde são atendidas 3 mil crianças e jovens de famílias de baixa renda. 3 mil crianças! Ali são desenvolvidas diversas atividades escolares e socioeducacionais, como enxovais, pré-natal, creche, escolas de ensino pré-escolar, básico e fundamental, informática, cerâmica, panificação, bordado, tapeçaria, reciclagem de papel, centro médico, laboratório de análises clínicas, atendimento fraterno, caravana Alto de Souza, casa da cordialidade e bibliotecas. Para movimentar toda essa engrenagem, a diretoria conta com mais de 200 funcionários, além de 400 colaboradores e voluntários permanentes. Divaldo realmente é incrível. Faltou, nessa leitura, informar quantos milhões de reais já foram repassados à instituição através de convênios. Convênios com o governo federal. Portanto, é dinheiro seu, é dinheiro meu, é o nosso dinheiro que, ao longo do tempo, faz também com que a instituição desenvolva os seus trabalhos. E justamente por contar com o nosso dinheiro, é que eu acho importante ter isso em mente. Afinal de contas, mal se vê falar disso. Por exemplo, Ednelson não fez qualquer menção a essa informação, apesar dos números que ele leu. Vejamos o que ele diz em seguida, porque é claro que tudo isso que ele colocou servirá para exaltar a figura de Divaldo Franco. E qual é a lógica por detrás disso? Quanto mais projeto social, maior a autoridade pessoal atribuída ao indivíduo. Não é à toa que todo e qualquer médium que se torne uma figura pública necessariamente precisa desenvolver algum tipo de trabalho dessa natureza, porque isso será utilizado para que o indivíduo seja reconhecido como uma figura de autoridade, e essa figura de autoridade ela se torna cada vez mais inquestionável à medida que possui mais projetos no seu currículo. E essa espécie de currículo da virtude serve para quê? Diante de um questionamento, logo alguém dirá: quem é você para questionar fulano, já que você não faz nem 1% do que ele fez e do que ele faz? Logo, você não tem condições de questioná-lo, porque você não faz o mesmo bem que fulano faz. A dinâmica é quase sempre essa. Vejamos o que Ednelson irá colocar. A coisa seguirá mais ou menos nesse sentido. Vejamos o que ele diz. Muitos colaboradores e voluntários permanentes. Divaldo realmente é incrível. Um verdadeiro cristão. Divaldo realmente é um homem do bem, da luz. Quantos benefícios esse homem fez e vem fazendo. Só nisso,
temos que realmente respeitar Divaldo. Atenção para isso que foi colocado, né? A identificação de que o indivíduo é da luz, é um cristão verdadeiro, pela quantidade de benefícios que promove. Já que nós fizemos menção aos convênios com o governo federal, nós podemos colocar isso em perspectiva. Porque quando um político, quando um grupo de políticos implementa uma política pública que atinge milhões de pessoas, vejamos, essas figuras, elas não serão identificadas da mesma forma. Faz algum sentido nós nos referirmos aos políticos dessa forma, como seres de luz, pelo fato de beneficiarem milhões de pessoas? Se esse é o critério, nós podemos colocá-lo em perspectiva. Vejamos o que Ed Nelson continua a dizer. Aliás, a Mansão do Caminho podemos contribuir mensalmente. Que tal? Vale a pena fazer uma contribuição todo mês. Você quer fazer caridade? Você pode contribuir com aquilo que você pode. Acesse o site Mansão do Caminho, contribua todo mês. Você vai se sentir bem ajudando todas aquelas crianças. É um trabalho fantástico que vale a pena. Então só nisso tudo o Divaldo merece o nosso respeito. Fizemos um vídeo a respeito do Divaldo e realmente nós vivemos uma guerra. Nós estamos numa guerra. As pessoas não respeitam, as pessoas atacam, as pessoas xingam. Tudo porque temos ideias diferenciadas. Se eu tenho a minha ideia, o externo, pronto, é o que basta para que haja confusão. Tem gente que perde amizade, tem gente que fica triste, magoada. Ah, eu não converso mais porque, olha, tem uma visão política diferente da minha. Pronto, só isso basta. Isso é um absurdo. O que falaram do Divaldo, criticaram o Divaldo. Nossa, não tem nem que... Só porque o Divaldo se manifestou. Deu a sua visão política. Isso pouco importa. Pouco importa. Isso importa muito. Especialmente se essa visão está alinhada com o que há de mais cruel. Se essa visão está alinhada com o que há de mais reacionário. Importa muito. Mas vejamos o que vai ser dito a respeito disso logo em seguida. Olha só. Nossa, não tem nem que... Só porque o Divaldo se manifestou. Deu a sua visão política. Isso pouco importa. Pouco importa a visão política do Divaldo. O que é interessante é a sua atitude no bem. Mesmo porque a política sempre está mudando. A política sempre está se alterando. Nós estamos nos desgastando pelo quê? Vale a pena. Olha só, ele disse assim. Só porque Divaldo se manifestou. Mas o que é que não está sendo colocado aí? Que é bem importante ressaltar. Se manifestou, e se manifesta na tribuna espírita. Durante as palestras espíritas, eventualmente Divaldo está fazendo o seu jogo ideológico. Na tribuna espírita. E aí fica a questão. É válido se utilizar da tribuna espírita para esse tipo de abordagem e faz muitas vezes de forma debochada, desrespeitosa com aqueles que ele não concorda politicamente? Tudo bem. Mesmo porque a política sempre está mudando, a política sempre está se alterando. Nós estamos nos desgastando pelo quê? Vale a pena realmente isso? Será que isso é realmente relevante? Mas as pessoas estão. Se bem que tem pessoas que criticam absolutamente tudo. Pessoas que não estão bem com a vida. Não estão bem consigo mesmas e ficam criticando. Não fazem nada. São preguiçosas, desleixadas. Não fazem nada e quem faz elas criticam. Atacam. Divaldo não é criticado pelo trabalho social que realiza. A questão não é essa. Muito embora os projetos sociais sejam utilizados
como uma espécie de escudo moral. E em razão desses projetos, não se pode criticar Divaldo Franco. Não se pode questioná-lo. O simples questionamento das suas falas equivocadas, inapropriadas, inclusive, porque feitas na tribuna espírita, isto é algo visto como uma heresia. Afinal de contas, quem são vocês para questionar Divaldo Franco? Voltemos para a fala do Edenelson. Tem gente que é assim. Se você faz alguma coisa, a pessoa está lá sempre para lhe cutucar, para lhe atacar. São pessoas infelizes. E ela externa essa infelicidade. Como ela não está bem, ela quer arrastar a outra pessoa. São pessoas avessas à paz, infelizmente. A gente faz um vídeo interessante, e de repente a pessoa vai lá, critica, xinga nos comentários, e vira aquilo vira um pandemônio. Então a gente fica estarrecido com isso, perplexo. Não deveria ser assim. Afinal de contas, nós estamos vivendo num momento de oportunidades, um momento de conquistas, de crescimento em todos os sentidos. Deveríamos estar sob a fraternidade, não a guerra. Não a discussão, essa discussão sem cabimento algum. Uma discussão prejudicial, perniciosa. Porque tem a boa discussão. Ok, a boa discussão está tudo certo, mas tem discussões que não levam absolutamente a nada. Depois a pessoa quer um mundo bom. Um mundo bom como? Propalando a negatividade? Incentivando o ódio, etc? Destilando venenos? Aí não, isso não tem sentido algum. Mas a pessoa ainda diz, ah, eu sou cristã. Mas cristã como? Atacando o próximo? Aí a pessoa quer os resultados como? Não vai ter nunca. Isso é um contrassenso até. Então nós temos que respeitar. E Divaldo, infelizmente, não foi respeitado. Até teve um caso, o rapaz, para quem assistiu o vídeo, o rapaz deixou de ser espírita por causa do Divaldo. Vejam bem que absurdo, cara. Não, vejam bem como que é a mente da pessoa. Deixa de ser espírita por causa da posição do Divaldo. Nunca entendeu o espiritismo, infelizmente. Aquilo que nós falamos, respeitamos, mas nunca entendeu. Eu vou deixar de ser espírita por causa do Divaldo? Porque o Divaldo falou? Eu conheci o Divaldo. Isso é bastante comum. Nos meus vídeos, vez ou outra, aparece alguém que diz isso. Deixei de ser espírita, não me identifico mais com o espiritismo, em razão disso ou daquilo, e quase sempre tem a ver com o Divaldo Franco. Eu entendo que isso não deixa de ser uma consequência da relação religiosa que se estabelece com o espiritismo. Como essa relação é religiosa, naturalmente as pessoas se sentem incomodadas quando o líder religioso apresenta uma conduta contraditória. Quando o líder religioso é identificado como um hipócrita. Então, naturalmente, o indivíduo não quer ser associado àquela hipocrisia. E é claro que o vínculo religioso indiretamente associa o indivíduo ao líder religioso. Então faz sentido a pessoa querer se livrar daquela pecha, de maneira que muitas vezes as pessoas se sentem envergonhadas de se identificarem como espíritas. É uma consequência natural dessa relação religiosa que se estabeleceu no Brasil. Voltemos à fala do Edenelson. De expressão. Eu estive com o Divaldo. Conheci o Divaldo. Conheci, força de expressão. Eu estive com o Divaldo por duas vezes. E uma vez, ou duas, não me lembro, fora do corpo físico. Que às vezes eu saio do corpo físico de forma consciente e estive com o Divaldo. Ele me abraçou, foi muito gentil, foi muito
Eu sou fã do Dival, sempre fui. Eu sou e eu não concordo com a posição política dele daí. Mas o que tem isso? Nada. Mas eu sou fã do Divaldo. Mais uma vez, não se trata apenas de concordar ou discordar com a visão de mundo que Divaldo possui. É preciso considerar o fato de que Divaldo se vale da tribuna espírita para manipulá-la ideologicamente. Essa é a questão. Você concorda que um palestrante espírita se utilize da tribuna da palestra para fazer manipulação ideológica? Essa é que é a questão. Gosto demais do Divaldo. Eu estive com ele, me tratou muito bem. Então, eu fiquei triste de ver tantos ataques assim. Isso não deveria acontecer. De maneira alguma. Eu estive com o Divaldo. E o Divaldo é uma pessoa que transmite paz, transmite equilíbrio, transmite segurança, uma felicidade incrível. Eu posso também aqui fazer o meu depoimento. Já estive com o Divaldo algumas vezes, porque participamos de eventos. Ele, enquanto Divaldo Franco, palestrante, e eu como um simples trabalhador de bastidor. E nos bastidores, tive a oportunidade de estar bem perto de Divaldo. E, sinceramente, ele não me transmitiu nada. Isso daí que Ednelson falou, Ednelson fala porque é preciso considerar o fato de Ednelson, como ele mesmo disse, se considerar um fã. Então, é claro que o fã terá, em relação ao seu ídolo, uma relação de idolatria. Portanto, não surpreende que um fã se sinta pleno de alegria por estar na presença do seu ídolo. Seria muito estranho que isso não acontecesse. Ora, não é esse o meu caso, porque eu nunca tive qualquer relação dessa natureza com o Divaldo Franco. Portanto, quando estive perto dele, ele não me transmitiu nada. Uma pessoa como qualquer outra. É isso. Vamos lá. As pessoas, mas de volta caduca. Eu que transmite segurança, uma felicidade incrível. Algumas pessoas, mas de volta caduca. Eu que queria estar caduco desse jeito aí. Vamos bater um papo com o Divaldo para ver quem tá caduco. Eu desafio aí pessoas de baterem um papo com o Divaldo para ver quem realmente tá caduco. Divaldo tem 97 anos. 97, cara. Completos, tá? Em maio ele fez 97. Completos, portanto. Vejam bem o Divaldo, como está. O Divaldo é realmente para a gente se inspirar. É um inspirador. Um inspirador, de fato. Isso não tem a menor dúvida. Então temos que respeitar. Temos que saber respeitar. Principalmente... É o seguinte... Nós aprendemos desde lá do Jardim da Infância que quem quer respeito se dá ao respeito. E, eventualmente, Divaldo falta com o respeito quando se vale da tribuna espírita para debochadamente atacar visões políticas às quais ele discorda. Portanto, fazendo uma manipulação do discurso espírita a fim de que a sua ideologia ela prevaleça. Portanto, manipulação ideológica na tribuna espírita. Ora, foi dito, Divaldo não é gagá. Eu lembro que isso foi colocado muitas vezes por parte de pessoas que, de alguma maneira, estavam ali passando pano para Divaldo Franco. Não, é preciso considerar a idade. Ora, quando o Ednelson fala que Divaldo está lúcido, eu concordo com ele. Na prática, isso pesa contra. Porque quando ele faz o que faz, quando ele diz o que diz, ou seja, quando manipula o discurso espírita em razão da sua ideologia de extrema direita,
Ele faz de caso pensado, porque lúcido. Porque lúcido. Faz de caso pensado. Temos que respeitar. Temos que saber respeitar. Principalmente as diferenças. Isso é fundamental. Eu queria mandar aqui um abraço para o meu amigo Volmar. Bom, o vídeo se encerrou. Daí para frente, o Edenelson ele irá mandar abraços, saudações, etc. Bem, era isso que eu tinha para dizer. A partir dessa fala, escreva aqui embaixo o que você pensa disso tudo. Não se esqueça de curtir esse vídeo, de compartilhá-lo com outras pessoas e de se inscrever no canal. Beleza? Até uma próxima. Valeu!